pessoal, tudo bem? Espero que vocês tenham gostado desta bela valsa do Rogerinho Caetano, Grande Sete Cordas. Tive o prazer e a honra de gravar esta música no meu último álbum duplo, Latino América. Então já fica o convite para vocês ouvirem a gravação do disco. Vocês podem adquiri-lo aí por meio de várias lojas, como a Livraria Cultura, Livraria Saraiva, e também vocês podem ouvir pelo iTunes, pelo Spotify, por várias plataformas na internet. Basta acessar o link abaixo aqui do meu blog, que vocês encontrarão todos esses acessos facilmente. Ou então, digitando diretamente no Google. E, por fim, gostaria também de convidar vocês a se inscreverem no canal e acompanharem as novidades, porque eu posto vídeos novos aqui no canal toda segunda-feira, incluindo alguns tutoriais, tá bom? Um abração a todos e obrigado por prestigiar o vídeo. Tchau, tchau.